Olá pessoal, Alex aqui da Demais Imóveis. Demais Imóveis, a sua imobiliária quinta, hein? Litoral Sul de São Paulo. Pessoal, 300 metros de terreno, 128 metros de área construída. Cereja aqui do bolo, pessoal, 100 metros do mar, tá? Casa nova, com piscina de alvenaria que vocês estão vendo aqui. Coisa linda, pessoal. Vaga aqui para 4, 5 automóveis aqui, tranquilo. Área gourmet, 3 dormitórios, sendo uma suíte. E um sol aqui, pessoal, para cada habitante. Praia Jamaica, gente, praia bonita aqui, tá? Tem o verde, tem o calçamento aqui. A rua já tem rede de esgoto Sabesp, é tudo pavimentado. É 80 metros do mar, eu arredondei para 100, tá, gente? Mas é, a localização é espetacular, tá? Tudo aqui, pessoal, revestimento, acabamento ali em gesso, tudo alumínio, que vocês estão vendo aí, janela, tá? Bancada aqui, ó, granito verde, Ubatuba. Aqui você tem outra bancada. Pessoal, a porta ali, aquela porta de madeira bonita, e tomadas tem bastante, tá? Fala baixinho por causa do eco, né? E sala, vocês estão vendo aí, que sala gigante, tá? 128 metros, pessoal, de área construída, muito bom. Ó, sala de jantar, sala de TV. Aqui, gente, você tem o alumínio com vidro. E ali, ó, você tem os 3 dormitórios. Tá aqui, ó, para quem vende a cozinha, primeiro dormitório, piso lindo, é o mesmo piso a casa todinha. Ó, tudo alumínio branco, para a vida toda, né? E grandes dormitórios, tá? Vamos lá. Banheiro social, tudo com soleira aqui em granito. Aqui você tem um granito também. Box, alumínio, vidro, acabamento em gesso. Já tem aqui o nicho. Revestimento aí até o teto, a fiação, tudo coisa boa. E olha aí, pessoal, que coisa linda que você tem aqui, tá? Segundo dormitório. Tomara tudo padrão, tudo novinho, né? Poste, Sabesp, eletro, faz tudo pro lado de fora. Mas já vou mostrar já a piscina. E aqui, pessoal, aí já tem a suíte, ó. Tem o corredor lá atrás também, ó, que eu já vou mostrar para vocês aqui, ó, tá? Mas vamos terminar essa parte aqui. Olha, banheiro tudo padrão, o box, vidro, né? Soleira aqui em granito, granito. Revestimento, acabamento em gesso, o nicho ali, né? Vamos lá, gente. 3 dormitórios sendo uma suíte. Casa aqui, 128 metros de área construída. Aqui fora, ó, tudo com revestimento, acabamento em gesso. Aqui, pessoal, tem um tanque, porque a pia tá aqui, para ligar a máquina de lavar. Se quiser passar para a parte do fundo, pessoal, tem espaço que eu já vou mostrar. Ó, tudo em granito. Tudo com calha, cerca elétrica, tá? Aquela cerca forte. Ali a gente tem o sótão. Olha que espaço que você tem aqui. Você pode fazer a lavanderia aqui, gente, ó. Corre bastante ar aqui, ó. Por quê? Ó, tudo granito. Ó, olha como é grande, ó. Deixa eu virar aqui. Faz essa parte aqui, ó. Faz um coberto. O mar tá nessa posição, 100 metros aqui é o mar. Então a brisa, ó, o muro aqui da casa é grande, né? A brisa tá sempre correndo aqui, né? E tá escondidinho também, né, gente? Ó, o muro bem alto, cerca elétrica daquela forte. E olha a frentona que bonita, gente, ó. Piso também. Ó, aqui você tem um degrau e ali você tem outro. Carro até ali, tá, gente, ó. Aqui, ó, tudo com revestimento. Acabamento em gesso. Granito, tijolinho. Pingadeira em granito. Cantoneira, alumínio. E olha aí, pessoal, churrasqueira tá aqui. Aqui você tem esse espaço também gostoso. Tá a sombrinha aqui, né? Tá vendo esse espaço aí, pessoal? Tudo aberto, ó. Pelo que eu vi aqui, ó, o sol pega o dia inteiro na piscina, ó. Tá? Põe umas cadeirinhas, põe um guarda-sol aqui. Aqui a gente tem a ducha. Ali você tem um lavabo, tem assim a chave, tá? A ducha tá aqui. Tem um lavabo, pessoal, quem tá na piscina, quem tá na área gourmet, vai usar tudo aqui, tá?
tudo mármore branco. A piscina é 3 por 7. Tem o verde aqui bonitinho, que ele fez um bonito, né? Pedrinha branca, tá? Tem um degrau ali, aqui tem outro, pessoal. É uma rampinha, tudo com calha, portão de alumínio, portão social. Já tem rede de esgoto Sabesp, rua pavimentada, 100 metros aqui é o mar. Dá para ir a pé, você coloca o portão automático, piscina aqui em alvenaria. Linda, linda, linda. Tudo novo, ó. Posse, Sabesp. Ali tá o motor da piscina. Põe ali, pessoal, aquele vazão bonito. 7 de comprimento, gente. 3 por 7. Tem o banco molhado. Tem a hidro. Aqui é azulzinho. Ali é branquinho. E olha que frente bonita. Tá bom, pessoal? Você que gostou, agenda uma visita. Se que não é inscrito, se inscreva. Compartilhe, comente. Pessoal, aceita financiamento bancário. Esse imóvel abaixou muito o preço dele. Era mais de 650 mil. Tá aí, pessoal, o proprietário abaixou para 595 mil. Legal, gente. Aceita financiamento bancário. Mais uma vez, pessoal. Terreno, 300 metros de terreno. 100 metros do mar. 3 dormitórios sendo uma suíte. Tudo novinho. Tem uns detalhezinhos. O proprietário entrega tudo prontinho. Tá bom, pessoal? Agenda uma visita, aguardando vocês aqui. Obrigado e até o próximo vídeo.